it good to be able to invest in this senior learning? I don't consider it as investment. Actually, it's a responsibility of every company to have also a social role, and this is what we are trying to do. In fact, we are associating the good and the fun of training our elder population to get into the web, and also our social duty. So it's not an investment, and we're happy doing it, and we will probably continue doing it for a long time, I hope. Para nós é um prazer, como o Sr. Mata disse, há uma questão de responsabilidade social. Para nós, que somos colaboradores da empresa, há também uma amizade que acabamos por criar com as pessoas que vêm à nossa empresa, que querem ter acesso a tecnologias e que nós, porque faz parte do nosso trabalho diário, temos muito gosto em ajudar. Através deste programa, Desavós na Net, conseguimos não só proporcionar esse momento de aprendizagem a todos os idosos, mas também permitir que eles tenham momentos de convívio, tenham momentos de experiência e que de alguma forma também combatam a solidão. Portanto, é um programa que certamente se manterá, esperemos que pelo menos por mais 10 anos.